Aqui, a chácara do meu primo maravilhoso, um grande homem de Deus, tá aqui ele, ó. Vou levar para mostrar pro Pedro de Povo de Pedro Afonso, que é o meu primo lindo, maravilhoso, que mora na beira do rio Araguaia. Aqui tá a chácara dele, tá as criação. Os periquitinhos gritando. As vacas estão indo embora lá pro pasto. E tá o fera de vigiar a casa. Deixa eu ir embora, Raimundo, lá na cozinha onde as mulheres agora. Que é a residência do meu primo, que ele suou para fazer, mas tá aqui. Feita. Só falta ele acabar, mas ele vai acabar em nome de Jesus. Que tudo é a residência dele. Um pomar lindo e maravilhoso que ele tem aqui, ó. Muito grande, muito bonito. Esse coqueirinho lindo. Que é a estrada que vai pro corguinho dele. Que é os pés de fruta dele. Tudo lindo, maravilhoso. Pé de manga floradinho, tem manga. Aqui está uma mulher linda, maravilhosa. A minha esposa. Nós estamos aqui na chácara do meu primo, só chupando laranja. É lima, mano. Pois é, lima, laranja. Eu chupei muita laranja ali agora. Aqui tá a esposa dele. Aqui tá a esposa dele aqui, ó. Linda, maravilhosa, com meu bebê no colo. Meu príncipe no colo, aqui é a cozinha dele. Manu, põe aqui logo, minha filha. Olha que situação. Dá ligeiro, minha filha. Pega aqui. Aqui tá uma moça lavando vasilha. Essa moça tá mexendo com as cozinhas aqui. Essa moça maravilhosa. Linda e maravilhosa. Ali está o fogão caipira. Aqui está um gato coçando o pescoço. Toma vergonha, gata. Aqui está o fogão lindo deles. Fogão de lenha. Essa aqui é a vida do homem no campo. Essa aqui é a vida maravilhosa que Deus traz para todos nós. Isso é muito lindo. E muito bom. É aqui a chácara dele, do meu grande homem, do meu primo maravilhoso, que eu encontrei aqui, fiquei muito alegre que eu encontrei esse homem. Ali está uma moça. Uma moça aqui com uma vassoura na mão. Olha aí, ela varrendo, juntando os lixos para ficar tudo limpinho aqui, ó. É, isso aqui é a lida deles aqui, o dia a dia deles aqui nessa chácara. Graças a Deus que ele tem um filho maravilhoso para ajudar ele. Olha a Manuela, a mais pequenininha, é a mais trabalhadeira. Olha aqui como é que ela está aqui, ó. Juntando, carregando, né? Aqui está a engenhoca dele moecana. Aqui, ó. A engenhoca, tá vendo? Tá vendo a engenhoca aqui, ó? Isso aqui é coisa de Deus. É ótimo. E enfim, aqui, ó, aqui tem um pé de árvore muito lindo. Tá muito lindo, florado. Aqui é o príncipe do pai, tá no colo aqui chupando lima. Olha o tamanho desse menino chupando lima. Olha o Zezinho ali. Filho do meu primo, maravilhoso. Pra cá tem várias coisas, pra cá também. Quintal, tudo aqui é um pomar. Onde vocês estão vendo eu filmar, tudo aqui é um pomar. Ali tem os cães grandão, do tamanho de uma pulga. É muito lindo aqui, muito lindo, maravilhoso. Aqui essa árvorezinha linda demais. Muito chique. Aqui eu e o Zezinho aqui.
olhando o pomar. Né, Zezinho? Sim, senhor. Vamos lá ver os porcos. Bora. Fazer esse vídeo para me guardar de lembrança das coisas da minha família. Porque isso é muito bom. Família a gente tem que preservar. Porque família é família. E é coisa maravilhosa de Deus. Aqui tá os porcos do Raimundinho. Que os filhos dele ajudam a cuidar. Aqui está eles. Todos aqui tranquilos. Comendo. Bacezinha linda. Mas é maravilhoso demais. Essas coisas fofas. Muito lindo. Deus abençoe meu primo cada vez mais nesse lugar, em nome de Jesus Cristo.